Yarf. Falta tão pouco agora. Sente. Vim, Lemiliano, da ilha de Lemnos, perto do lugar onde eu nasci. Lemnos. Pelo fim da jornada. Sério? Que cheiro de ovo podre. Continua bom? Talvez. Pai, por que deixou seu lar e veio pra cá? Tem a ver com os outros deuses de lá? É que você odeia tanto os deuses, mas Tyr mostra que eles podem ser bons. E você é bom. Você só matou quem merecia, né? Sim. Ah... Mas quem é que pode julgar isso? Quieto, cabeça. A gente pode. A gente sabe. Ha! Cada vez mais parecido com o pai. Pronto. Pronto. Vamos. Acho que eu vou gostar de ser um deus. Vai aonde quiser, faz o que quiser. E agora vamos ver os gigantes. Isso, com a runa de viagem de Jotunheim, podemos voltar ao portal no topo do pico e tirar o máximo de proveito daquele cinzel mágico. Ninguém vai ficar no caminho dessa vez. Vamos! Vou contar pro Sindri que eu sou um deus. Quero só ver a cara dele. Não. Posso ter guardado seu segredo por muito tempo. Mas agora você vai guardar nosso segredo. Eu disse, temos que voltar com uma cifra. Aqui, garoto. Mais um. Olha, é a serpente do mundo. Yormi, pros íntimos. Ele é muito maior do que eu pensei. Chega a ser ridículo. Ah, olha. Ele mordeu o Thor. Ou vai morder. Eu acho. Ragnarok. Longa história. Por que esconder o que somos? Os segredos são coisas de Odin. Não é melhor ser aberto? Como Tyr? Tyr também tinha segredos. Por bons motivos. Proteger as pessoas. É mais sábio ser discreto. Isso não significa mentir pros amigos. Ou pra família. Sei que o Sindri entenderia e faria o mesmo, menino. Não esquece.
animado pra ver a Terra dos Gigantes? Tô, mas é triste saber que a jornada vai acabar. Ah, e se a gente chegar em Jotunheim e não tiver gigantes lá? Isso não faz diferença. O importante é realizar o desejo da sua mãe. Não saiam daí. Eu volto rapidinho. Pai, posso contar? Não. Contar o quê? Você botou essa roda na boca? Ai, não. Eu vou passar mal. Sério, eu vou vomitar. Não é nada. Questão de família. Eu entendo muito bem sobre questões de família. Vou adivinhar. Seu irmão não é talentoso e só sabe fazer lixo. Isso é verdade. E daí? Vocês só sabem falar disso o tempo todo. Façam alguma coisa ou parem de falar. Entendi. A gente já cansou de problemas medíocres de gente pequena. Tá bom. Isso magoou. Vamos ver seus equipamentos. Por que você falou com o anão daquele jeito? Você não tá cansado de ouvir sobre ele e o irmão? Claro, mas uma inimizade com ele não serve pra nada. Ele tem que saber a verdade, por mais que doa. Foi desnecessário e grosseiro. A verdade é mais importante que gentileza. Sua mãe discordaria disso. Ela não era uma deusa. Thank you.
local de Asa. História do Odin seguindo a gente até Jotunheim, ou sei lá o quê. Não faz mais sentido eles quererem que a gente morra porque somos deuses e nos veem como uma ameaça? Não dá pra descartar isso, mas o Odin age de forma sutil e seus objetivos são... Disseram que deuses são malignos. Mas não somos. Tyr não era, nem a Freya. Os deuses Aesir é que são maus. E quer saber? O Odin tá certo. Somos uma ameaça. Nós sabemos o que eles são e podemos acabar com eles. Bom, não com todos eles ainda. O Magni lutou com tudo e morreu. Eles não são melhores. E eles vão se arrepender de terem comprado essa briga.
culpou a mim pelo que fez com Magni. Meu próprio pai me chamou de covarde. Parece que não fez só isso. Sai, ou a gente termina o trabalho dele. Eu vou matar você. Não. Está derrotado. Não vale a pena. Ele devia pagar pelo que falou da mamãe. Eu disse não. Mas somos deuses. A gente pode fazer o que quiser. É o que falei pra sua mãe antes de pegar ela de jeito. O que está fazendo? Essa faca é muito melhor que a outra. Você matou contra minha vontade. Se descontrolou. Você não está me ensinando a matar? Estou te ensinando a sobreviver. Somos deuses, garoto. Isso nos torna um alvo. De hoje até o fim dos tempos, estará marcado. Eu te ensino a matar, sim. Mas para se defender, nunca por satisfação. Ninguém se importava com ele. Que diferença faz? Matar um deus tem consequências! Por quê? Como você sabe? Como você sabe? Veja como fala, garoto. Que seja. Fique preparado, garoto. Se Molde nos encontrou, Baldur não deve estar longe. Ótimo. Quero falar umas coisinhas pra ele também. Não, não quer. Sou eu que vou cuidar dele. Você quer matá-lo. É isso que a gente faz com os inimigos, não é? Porque eles matariam a gente também. Só vou fazer o que for necessário. E eu vou ajudar. Não. Essa sala, mas tem que ter outro jeito de subir. Galteada! Para!
equipamento? Ah, tá falando comigo? Eu não tinha que ver como falo? Se você não ensinar. Você não acata minhas lições. Eu fiz tudo o que você pediu e eu só queria a verdade. Onde conseguiu as lâminas de fogo? Por que escondeu elas? Você disse que matar um deus tem consequências. Você matou algum com as lâminas? Quem mais você matou antes do Magno? Quantos? Tá me ouvindo? Eu ouvi. E não vou discutir esses assuntos. Não me pressione, garoto. Tá. Mimir, adivinha só. Eu já sei tudo o que preciso saber. Não tenho mais o que aprender. Ah, meus parabéns. Ah!
Rapazes, só um aviso. Os túneis que tô vendo aqui em cima indicam que um dragão passou por aqui. Já matamos esse dragão. Ah, é mesmo? Então, e como foi? Olá. Não sabia que vocês passariam por aqui.